Thank you.
António Cabrito. Dos caia assim, que não tinha uma questão com essa coisa. Caramba! Oh, era assim que tu conheces? Eu não tenho dúvida para te dar. Eu não choro. Tem muitas coisas choradas. Coitadinha. Já passou. Não, aqui ninguém tem gás, mas eu já não estou. Ai, a mamãe.